esse bagulho. Ai, ele vai não olhar! Lola, sai de que eu, Lola! Se tem lindo ou não, sai não! Sai de novo, Lola! É, irmão? Hã? Ui, não vem de lá, não vai lá. Amis? Quanto tempo? Quanto tempo? Huwag yung magkatay, makikita mo yung bahay namin. Sige, pero sa akin, tapos na. Tapos diretso tayo dun. Wow! Okay, kalan. Sinimpon, no? Umiyak eh!